A Isabelle Moraes, da Rádio Bandeirantes. Uma análise dessa primeira exibição do Santos em 2022 e se o seu balanço é mais positivo pelo ponto fora de casa com um jogador a menos ou se é mais negativo pela pouca produção no jogo de hoje. Obrigada. Ela perguntou se a estreia tem um ponto mais negativo por empatar ou se é um ponto positivo por empatar fora de casa com um jogador a menos. Acho que a gente tem que sempre olhar o lado mais positivo, né? A gente vindo ainda de um início de preparação, 17 dias de preparação e já perdendo um jogador, né, no final do primeiro tempo, tendo que jogar esse praticamente 50 minutos um jogador a menos, com certeza dificulta muito, né? No início de temporada, o jogador ainda buscando o melhor condicionamento. Alguns jogadores tiveram Covid, outros ainda com Covid, então a gente ainda nesse processo de adaptação do atleta ao esforço, né? Então a gente acho que tem muito mais coisas positivas para tirar desse jogo. É claro que ainda com muitas correções, né? No início de temporada, atleta chegando, né? O Eduardo, o Bruno já podendo fazer a sua estreia. Então a gente tem coisas positivas para tirar desse jogo e já pensar no jogo de sábado em casa para a gente poder ajustar cada vez mais, melhorar o time para chegar às vitórias. Pergunta agora do Guilherme Lesnock, do Diário do Peixe. Boa noite, Leandro. O Santos ficou com o segundo tempo praticamente inteiro com um jogador a menos. Porém, voltou para o intervalo sem substituições e demorou 28 minutos para mexer na equipe, para você fazer alterações. Qual foi a estratégia escolhida no vestiário para essa segunda etapa com um jogador a menos? Obrigado. Boa noite, Guilherme. Na verdade, quando a gente volta para o intervalo, né, com o jogador a menos, a gente voltando com os 11, a gente faria alguns ajustes para tentar melhorar o desempenho dos atletas para poder buscar a vitória, né? Como foi a nossa ideia desde o princípio de vir aqui e buscar a vitória. Achei que os jogadores se comportaram bem, a gente estava com alguns jogadores mais leves, né, no banco para poder mudar, mas você mudando a forma de jogar e ficando com um jogador a menos, ficou um jogo de muita bola parada também, e você mexer no time, você tem que pensar em tudo, né? Em bola parada, em força física, em desempenho, em atletas que já estão prontos e preparados para poder entrar e dar o seu. Então, nesse momento a gente viu tudo e a nossa preocupação ali no banco era não deixar que o rendimento caísse. A gente sentiu que os atletas suportaram bem, com a menos. E ainda conseguimos, né, depois da entrada do Bruno ali, uma boa oportunidade de poder fazer o gol. Pergunta agora do Gustavo Biano, da TV Globo. Ô Leandro, boa noite para você. Duas questões. Eu queria que você comentasse, por favor, sobre os desfalques, né? O quanto é difícil, né, jogar, estrear sem tantos jogadores, né? São sete desfalques, atletas que poderiam estar em campo, né, como titulares. Qual foi o setor que mais sentiu esses desfalques? E também pegando aí a sua primeira resposta, você disse que tem muita coisa positiva para tirar desse jogo, né? O que que teve mais de positivo, na sua opinião, na atuação do Santos hoje? Boa noite, Guilherme. Eu acho que, começar pela última pergunta, né? Acredito que o mais positivo foi os atletas já vindo de um trabalho executado no ano passado, a gente dando sequência e muitas coisas do que a gente já vinha fazendo eles executaram. Então, isso a gente traz como um ponto muito positivo. Algo que a gente sofreu muito ano passado, que foi bola parada, e a gente conseguiu consertar no meio da competição, e hoje a gente volta. Muitos lances de bola parada a gente não sofreu, né? Então tem coisas realmente positivas como essas. E em relação aos jogadores que ainda não estão à disposição, eu vejo como sendo nesse princípio, né, com essa pandemia novamente, muitos atletas pegando novamente Covid, então a gente
precisa realmente de um grupo e a gente prepara todos eles para que eles possam entrar e dar o seu melhor. Então, a preparação sempre é de todos. A gente nunca, o Fábio sempre fala isso, né? Não adianta a gente ficar lamentando um jogador que você não tem. É dar moral e confiança para aquele jogador que está à disposição, para que ele possa desempenhar um bom futebol. Pergunta agora da Bianca Molina, da TV Bandeirantes. Bianca? Então tá sem o fone. Me ouvem agora? Sim, sim, pode fazer a pergunta. Leandro, boa noite. Eu queria te perguntar, quando o Santos planeja contar com o Ricardo Goulart, né? Como está a questão burocrática para que ele possa ser inscrito no Campeonato Paulista? E em relação ao Marinho, ele ainda está se recuperando depois de ter contraído a Covid-19 no início do mês de janeiro, mas o Santos planeja contar com esse jogador mesmo no Campeonato Paulista? Ele também não foi inscrito, em princípio, por essa questão física, ou pode haver uma negociação ainda nesse início de ano? Obrigada, boa noite. Olá, então, né, a gente tem feito um trabalho de preparar esses atletas também, né? O Marinho pegou Covid e voltou há pouco tempo, tinha feito 3 treinos, né, antes desse jogo, então o atleta que ainda precisa de uma carga, um volume de trabalho para poder tomar a sua melhor forma física. O Goulart a gente mantém ele treinando com bastante intensidade, para que quando essa documentação seja liberado, ele já possa estrear, né, e a gente possa contar com ele o quanto antes. Então, a diretoria está fazendo a parte dela, né, de buscar soluções para o caso do Goulart, e a gente sempre fazendo os trabalhos, mantendo ele pronto, para que quando ele tenha a oportunidade, ele possa fazer uma boa estreia. Pergunta agora do Lucas Mussetti, do UOL Sport. Boa noite, professor. Eu queria uma avaliação tua da entrada do Bruno Oliveira hoje, mas também do que ele tem feito na pré-temporada. O Santos publicou uma foto dele emocionado no vestiário, porque ele é santista de coração, veio de um clube de menor expressão e hoje fez a estreia pelo Santos. Imagino que era uma noite muito importante para ele, mesmo assim ele entrou bem, quase fez o gol. E aproveitando para te perguntar qual que é a programação da comissão técnica para os meninos que estão subindo da copinha, se eles já vão treinar nos próximos dias ou se eles vão ter um descanso maior. Obrigado. Boa noite, Sete. Em relação aos meninos, né, começar pela última pergunta, os meninos a gente programou para que eles se apresentem na segunda-feira. A gente planejou esse período de descanso para eles, pela carga que eles tiveram de jogos, 8 jogos aí em menos de um mês. Então que eles possam descansar. Claro que dentro da necessidade, de repente, no jogo de sábado, se for necessário, a gente pode até adiantar isso. Mas, a princípio, tá marcada a apresentação deles para segunda-feira. E qual que é a outra pergunta? Sobre o Bruno Oliveira, que também se mostrou. Sim, sim. Desculpa. E o Bruno, assim, o Bruno, a gente tem uma facilidade muito grande, que a gente tem um grupo que acolhe muito bem quem chega. Né? Isso eu percebi logo na minha chegada. Nós também fomos muito bem recebidos e eu vejo que eles têm o cuidado de receber muito bem os jogadores jovens, novos que chegam ao clube. Foi assim com o Eduardo, foi assim com o Bruno. O Alanzinho, quando retorna também, tem, já conhecer também, já tem mais facilidade. Mas eu vejo que esses atletas, o Ricardo Goulart também está muito à vontade. Então, esses atletas que já estão no clube, eles procuram deixar esses atletas que chegam mais à vontade. Isso facilita a adaptação da atleta ao clube. Né? Então, o Bruno, eu vejo que ele está muito à vontade. Entrou hoje, entrou muito bem, fez um bom jogo e a gente espera cada vez mais que ele venha ganhando confiança e fazendo grandes jogos. Pergunta agora do Bruno Gilfrida, do Globoesporte.com. Boa noite, Leandro. O Lucas perguntou agora sobre a programação para os meninos da base. Eu queria saber a programação para esses jogadores que entraram no campo hoje, né? Como você falou, é uma pré-temporada muito curta, foram 17 dias de treino só e já tem jogo de novo no fim de semana. A gente deve ver um time muito diferente desse que jogou, ou você acha que vai dar para repetir os principais jogadores? Em relação aos jogadores que tiveram Covid e voltaram no meio da pré-temporada, com a programação diferenciada para eles? Boa noite, Bruno, né?
Principalmente para o assim, a gente tem tido um cuidado muito grande e um diálogo bem próximo com o departamento médico. Então, os atletas que voltam de Covid, eles ainda precisam passar por um exame cardiológico para que sejam liberados para treinar. Eles voltam treinando numa carga de 60%, se eu não me engano, e eles vão evoluindo conforme os médicos vão liberando eles totalmente para os trabalhos. Então, a gente tem tido um cuidado muito grande para que a gente não perca ninguém por lesão. Né? Então, quando você perde um atleta ali 5 a 7 dias, às vezes até 10, como foi o caso do Kaique, você tem que ter um cuidado, né? Porque ele já perdeu, já teve as férias, treinou alguns dias e depois teve uma outra parada. Então, a gente está tendo um cuidado bem grande assim para que a gente evite, né, qualquer tipo de lesão muscular, que esse atleta ele possa ter uma sequência de trabalho ficando fora de... que ele fique o mínimo fora de trabalhos e que ele possa sempre estar à disposição. Penúltima pergunta do Felipe Camargo, do De Olho no Peixe. Leandro, seja vindo aí a esse trabalho, né, incluindo, né, o time, queria fazer duas em uma, por favor. O Léo Batistão e o Sandri tiveram problemas, né, um com trauma no joelho e o outro com entorse. Vocês têm alguma previsão do retorno desses atletas, alguma possibilidade deles estarem em campo no sábado ou talvez a projeção para o clássico contra o Corinthians? E a segunda pergunta seria em relação à linha de defesa. Quando vocês tiverem pelo menos a participação dos garotos que vieram da Copinha, será que você e o Carilli e a comissão técnica conseguem utilizar uma linha de quatro defensiva ou ainda talvez seja difícil, vai manter os três zagueiros? Obrigado. Como é o nome dele? Felipe, boa noite. Felipe, em relação a... até a manutenção, né, da linha 5, né, 23 zagueiros, na verdade, foi muito pelo fato de nós acreditarmos que com a chegada de poucos atletas, a gente, mantendo isso, a gente ganharia tempo e a equipe ela pode evoluir muito mais rápido dentro da competição do que se você daqui a pouco mudar para uma linha de 4. Né? Então, a gente acredita que a manutenção ela pode ser benéfica. A gente pode tirar proveito disso, né, durante a competição. É claro que a gente não é fechado, né, para daqui a pouco, se a gente perceber que uma mudança para uma linha de 4 não pode ser melhor, a gente pode retomar, né, os trabalhos. E em relação à outra pergunta, Vitor? Pode repetir a segunda pergunta? É o Léo Batistão e o Sandri, né, que estão marcados, se existe uma previsão para eles voltarem, ficarem à disposição. Sim. O Batistão foi um trauma na véspera do jogo, né, ontem, né? E ele já fez os exames não detectaram nada grave, só um edema. Vai depender muito da evolução dele, né? E o sangue é a mesma coisa, deu um edema ósseo. Então, vai depender muito do atleta, a evolução dele. Eles são atletas que têm, a gente percebe que eles têm uma vontade muito grande de estar participando, né? Eles querem estar o tempo todo no campo, e isso é muito bom, e a gente espera que o quanto antes eles estejam conosco, né? São jogadores que com certeza vão nos ajudar, vão acrescentar muito na questão técnica, e tenho certeza que a hora que eles estiverem aí sem dor, eles já vão estar participando. Eu creio que também não vai demorar. A gente ainda espera amanhã uma avaliação dos médicos para que a gente possa definir para sábado. Última pergunta do Bruno Faria, da Rádio CBN. Tudo bem, Leandro? Boa noite. Eu queria que você explicasse um pouco sobre a falta de criação que o Santos teve, tanto é que no primeiro tempo, quando tinha 11 contra 11, acertou apenas uma finalização. Na verdade, acertou, modo de dizer, porque o Marcos Guilherme chutou aquela falta que saiu pela linha de fundo, que foi considerado uma finalização. No segundo tempo, com um jogador a menos, o Santos até teve um pouco mais de finalização. O que não deu certo hoje na criação do time do Santos? Obrigado. Boa noite. Quando eu até falei aqui em alguns ajustes no intervalo para tentar melhorar, justamente esses jogadores que vinham jogando entre linhas, né, que seria o Marcos Guilherme e o Pirani, a bola muitas vezes, e a gente conseguiu entrar no campo deles muitas vezes
com troca de passe por dentro, né? A gente conseguiu ali com o Camacho, Lancelo, Piranha, Marcos Guilherme preencher bem a parte central do campo. Faltou para a gente definir um pouquinho mais rápido quando essa bola tinha que entrar de lado, tanto no Madison como no Braga, para que a gente pudesse definir melhor as jogadas. Então, acredito que com esse ajuste de intervalo a gente conseguiria melhorar, né, a nossa chegada ao gol. O adversário também teve seus méritos, né, teve uma marcação forte, mesmo uma marcação mais baixa e compactando bem a marcação, a gente teve um pouquinho mais de dificuldade. A gente também achou que o Camacho e os Alcântara, principalmente, eles vieram um pouco mais atrás ali para tentar receber, pela impaciência de esperar um pouquinho mais atrás da linha, da linha de marcação, a primeira linha de marcação deles, né, do Ronaldo e do Felipe. Mas, como eu falei, a gente tem ajustes para fazer, com certeza vai ter ainda no próximo jogo. A esperança que a gente tem é que cada vez mais a gente venha evoluindo, né, jogo a jogo, e que a gente possa crescer cada vez mais para fazer aí uma grande competição. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, Leandro. Muito obrigado a todos. Uma boa noite.